Pessoal, tudo bem com vocês? Gostaria de convidá-lo a entrar no meu site www.vanir.com.br. Lá você encontrará os vídeos de uma maneira bem organizada para facilitar os seus estudos. É tudo de graça, não precisa se cadastrar, não precisa nada. É só entrar, curtir, se divertir e aprender, ok, pessoal? Muito bem. Gente, é o seguinte. Acompanhe a leitura. 12 operários fizeram 5 barracões em 30 dias, trabalhando 6 horas por dia. O número de horas por dia que deverão trabalhar 18 pedreiros para fazerem 10 barracões em 20 dias é. Muito bem, vamos começar escrevendo as grandezas, não é verdade? Então nós temos aqui operários, mas depois ele chama de pedreiro. Bem, estamos falando de construção de barracões, então operários, pedreiros. E pedreiros são a mesma coisa, né? Então, vou colocar aqui, P de pedreiro. 12 operários fizeram 5 barracões. Vou pôr aqui, B de barracões. Em 30 dias. Vamos pôr aqui, D de dias. Trabalhando 6 horas por dia. H de horas, certo? Então, vamos lá. Vamos começar a preencher. 12 operários, são aqui 12 pedreiros. Fizeram 5 barracões em 30 dias. 5 barracões em 30 dias, trabalhando 6 horas por dia. 6 horas por dia. Muito bem. O número de horas por dia, quer saber quantas horas por dia, vou colocar aqui x em horas, número de horas por dia que deverão trabalhar 18 pedreiros, ok, para construir 10 barracões em 20 dias. 10 barracões em 20 dias. Gente, eu sempre falo, o x tem que ficar na primeira ou na última coluna, mas nós padronizamos que vamos usar ele sempre na primeira coluna. Então, primeira coisa que eu vou fazer, vou colocar ele aqui, na primeira coluna, como a gente combinou, certo? E as outras colunas eu vou colocar na ordem, tanto faz a ordem, eu vou colocar o P, o D, o P, o B e o D, tanto faz, se você querer inverter. Não fique invertendo muito para você não errar na hora de colocar o dado, só isso. Qual é o próximo passo que eu dei para vocês? Simplificar cada uma das colunas. Nós podemos ver se a gente pode simplificar, certo? Olha só que legal, vamos pegar a primeira. 12 e 18, vamos colocar aqui, ó. 12 sobre 18. Dá para simplificar por 2? Dá. 12 dividido por 2 é 6. 18 dividido por 2 é 9. Dá para simplificar por 3? Dá. 6 dividido por 3 é 2. E 9 dividido por 3 é 3. Então, ficou 2 e 3. Eu vou pôr aqui 2 que está na parte de cima e o 3 que está na parte de baixo. Muito bem. Vamos apagar aqui para fazer a próxima simplificação. O próximo é 5 e 10, não é? Dá para simplificar, gente? Qualquer coisa, tem no meu site videoaula sobre simplificação, tá? Dá uma corrida lá. Então, vamos lá, ó. 5 e 10. Muito bem. 5 e 10. Dá para simplificar por 5, né? 5 dividido por 5 é igual a 1. 10 dividido por 5 é igual a 2. Ficou 1 sobre 2. Então, o 1 está em cima, eu ponho em cima. O 2 está embaixo, eu ponho embaixo. Muito bem. Venho aqui, apago. Sobrou o último. 30 e 20. Ó, 30 e 20. 30 e 20 é batata, né? Corta o zero em cima e o zero embaixo. Vai ficar 3 e 2. Vai ficar 3 e 2. Muito bem. Qual é o próximo passo? Verificar se é diretamente ou inversamente proporcional. Então, vamos pôr a minha flechinha aqui no x. Vamos indicar se ele é diretamente ou inversamente proporcional. Vamos analisar sempre o que está acontecendo, não os números. Essa é a grande dica que eu dou. Vamos pensar. Horas e pedreiros, certo? Quanto mais pedreiros trabalharem, menos horas eles precisam trabalhar. Quanto menos pedreiros trabalharem, mais horas eles vão precisar trabalhar para acabar o serviço, não é verdade? Então é inversamente proporcional, ó, sinais diferentes, flechinha para baixo. Muito bem. Vamos ver agora barracões e horas. Quanto mais barracões eu tiver que fazer, mais horas eu vou trabalhar. Quanto menos barracões eu tiver que fazer, menos horas eu vou trabalhar. Sinais iguais, flechinhas iguais. Isso significa que são diretamente proporcionais. E agora o último caso, dias e horas. Bem,
quanto mais dias eu tiver para trabalhar, quanto maior for o meu prazo, menos horas por dia eu vou ter que trabalhar. Pensa no seguinte: ah, você tem que construir uma casa em 20 dias, aí você corre. Aí o dono fala assim: não, pode construir a mesma casa em 40 dias. Você vai trabalhar menos por dia, não é verdade? Mais sossegado, 40 dias é um prazo muito maior, então você pode trabalhar menos horas por dia para concluir a casa em 40 dias. A ideia é essa: quanto mais dias eu tenho de prazo, menos horas por dia eu preciso trabalhar. Quanto menos dias eu tenho de prazo, mais horas por dia eu vou ter que trabalhar, não é verdade? O prazo está curto, corre, faz hora extra. Então, sinais diferentes, flechinhas diferentes, flechinha para baixo. Próximo passo. Gente, vocês já estão craque, não é verdade? Vendo as aulas de vídeo com regra de três composta, regra de três simples. Se é inversamente proporcional, setinha para baixo, eu tenho que inverter. Deixar lá para cima, todas as setinhas para cima. Lembra como a gente combinou? Então, o que que a gente faz para fazer uma colocar uma flechinha para cima? É simples. Vamos inverter a flechinha, nós vamos inverter esses números aqui, ó. O 2 e o 3. O que que eu faço? O 2 não está em cima. Eu vou pôr ele aqui embaixo. O 3 não estava embaixo, eu vou pôr ele em cima. Eu inverti os números. Inverti os números, inverto a flechinha. Coloco aqui flechinha para cima. Certo? Mesma coisa, ó. 3 e 2. O 3 está em cima, ele vai para baixo. O 2 está embaixo, ele vai para cima. Eu vou inverter. Então, eu vou colocar aqui o 3 aqui embaixo. E o 2. Eu vou pôr aqui em cima, certo? Eu já inverti. Se eu inverti os números, eu inverto a flechinha. Aí é só pegar e pôr a flechinha aqui para cima. Muito bem. O que que eu faço agora? Ah, agora aquela parte legal. Multiplicar em cruz e depois sair multiplicando reto. Não importa o número de colunas que tenha, vai multiplicar em reto. E como é que vai ficar? Ó, vai ficar o x vezes 3 vezes 1 vezes 2, x vezes 3 vezes 1 vezes 2, igual a 6 vezes 2 vezes 2 vezes 3. E o x ficou aqui. Tem problema? Não. Posso apagar o x, apago igual, porque vai ficar apertadinho, mas dá. E eu ponho o x aqui, ó. Tanto faz a ordem, é uma multiplicação, então não importa. E deixa eu falar uma coisa, ó. 1 vezes 2 é 2. Então, ó, que beleza. Eu puxo só o 2 aqui e dou até uma folguinha para o x, né? Deixa eu melhorar aqui, fica mais folgado. Pronto. O que que eu faço? Já ensinei para vocês. Tá tudo isso aqui multiplicando, vou passar dividindo. Exatamente. Olha só como vai ficar. Aqui é 3 vezes 2 vezes x igual a 6 vezes 2 vezes 2 vezes 3, certo? Isso aqui é multiplicação. Se tudo isso aqui está multiplicando, eu posso passar tudo isso aqui fazendo a operação inversa, que é a divisão. X é igual a 6 vezes 2 vezes 2 vezes 3, dividido por 3 vezes 2. Opa! Vou mandar o 3 para o céu, o 2 para o céu. Quando eu faço assim, eu mando para o céu, significa que eu dividi, simplifiquei o 3 e o 3, aqui, esse aqui, por exemplo, por 3. 3 dividido por 3 dá 1. Certo? 1 vezes qualquer número é ele mesmo, então ficou 1 vezes 2 dá 2. Por isso que eu falo, foi para o céu. Não fica mais nada escrito. Mas nunca se esqueça, é 1, tá? Mesma coisa aqui, ó. Vou colocar aqui. Vai ficar x igual a 6 vezes 2, como se fosse, ó, 2 dividido por 2 dá 1. Certo? E aqui esse 3 teria dividido por 3, que daria 1. Tudo isso dividido, ó, por 3 dividido por 3, que dá 1. E 2 dividido por 2, que dá 1. Eu simplifiquei isso aqui, ó, né? O 2 com 2 e o 3 com 3. Por isso que eu falo, corta e manda para o céu. É isso que permite. Certo? Então, nosso x igual a 12. 6 vezes 2 igual a 12. 12 o quê? 12, vamos voltar lá. 12 horas. Certo? Entendeu, pessoal, esse esquema de simplificação? Qualquer coisa tem vídeo aula lá no meu site. Mas em outras palavras, corta o que é igual, porque só está multiplicando, não tem nada somando.
Se estivesse somando, não poderia fazer, nem subtraindo poderia fazer, só na multiplicação. Corto e mando para o céu, apago ele fora, ficou quem aqui? 6 vezes 2, que é igual a 12, 12 horas. Voltando aqui na questão, alternativa correta, letra E, 12 horas. Espero que tenham gostado, um grande abraço e até a próxima videoaula. Fique com Deus!